Fiquei tanto é boa. Talvez pode até melhorar ainda mais. E eu acho que os homens estão trabalhando muito difícil. Pela época da seca, o ano está muito satisfeito. Então eu gostaria de agradecer o presidente da Associação Manuel Boy e o Edmundo, prefeito, que trouxe o sinal da Globo para muitas gente que estava em falta dele. Principalmente a minha aqui estava pegando tanto a Band como a Globo, mas tinha os vizinhos aí que não pegava, só pegava a Band. E agradeço também Deico Monteiro e Odetino Félio de Carvalho e as vizinhanças todas que moram na Lagoa de São João. De Lagoa de São João, em que a Prefeitura Municipal de Brumado, através do seu governo, trabalho e participação, está trazendo mais uma benfeitoria, não só para essa localidade, abrangendo também a Samambaia. Dentro de instantes vamos inaugurar Marquinhos e Ubiraçaba. Aqui estamos ao lado do senhor Amadeu Rodrigues, técnico encarregado da colocação desses aparelhos, que dentro de instantes o prefeito Edmundo fará a inauguração. Amadeu, quais foram as maiores dificuldades? E você me diga, em aspectos técnicos, como esses aparelhos funcionam? Não, dificuldade nenhuma não temos. Os aparelhos funcionam de boa qualidade, aparelhos bons, né? E boas firmas, marcas boas, da linear, aparelhos que nunca deu defeito até hoje, aparelhos muito bons. São 10 km ao quadrado, que é um aparelho que é só 10 watts de potência, que não pode ser mais, certo? Para não atingir outra cidade, como Livramento e Dom Basílio, que fica na frente. Então é o canal 4, que é a mesma transmissão de Brumado, aqui tem que ser canal 4, para onde já está registrado tudo, certo? E a distância dele é 10 km ao quadrado. Como é que chega a imagem e o som aqui entre Lagoa de São João, Marquinhos e Ubiraçaba? O som é de boa qualidade, que é um aparelho digital, moderno, certo? Mais moderno que tem, certo? Da linear, aparelho de grande qualidade, muito bom o som. E aí, áudio e vídeo também é uma coisa boa, que é digital, áudio e vídeo digital. Você pode garantir para todo mundo aqui como é que a manutenção vai ser feita? A manutenção desses equipamentos é pela prefeitura, eles não dão defeito de jeito nenhum. Se der algum defeito, a gente está aqui para corrigir. Secretário de Administração Geral da Prefeitura Municipal de Brumado, o senhor Lúcio Carlos Cruz dos Santos, que ele diretamente é o coordenador para que as imagens das TVs cheguem a todos os distritos de Brumado. Senhor Lúcio Carlos, qual foi a totalidade empreendida pela Prefeitura Municipal de Brumado para trazer esse sistema da Globo para Lagoa de São João, para Ubiraçaba e para Marquinhos? Boa tarde, Ubiratã. A Prefeitura de Brumado, Governo Trabalho e Participação, através do prefeito Edmundo Pereira Santos, do vice Dr. Marlúcio Abreu, não tem medido os esforços para trazer benefício para as comunidades aqui de Ubiraçaba, de Marquinhos, de Lagoa de São João. Empreendimento esse, que estamos aqui inaugurando hoje, 1º de outubro de 98, o sistema de retransmissão da TV Globo para esta comunidade. Um sistema esse, que ficou em torno de R$ 4.000. Isso é uma administração direta da prefeitura, adquirindo aparelhos diretamente da fábrica Linear. É uma das melhores empresas de telecomunicações e do ramo de eletrodomésticos, de eletrônicos do país, entendeu? Nós compramos os aparelhos diretamente da fábrica e por isso que esse custo é muito baixo. Se a prefeitura comprasse os aparelhos em outras firmas, aí o custo seria acrescido em mais de 40%. A gente vê que o técnico Amadeu disse que são aparelhos de última geração, totalmente digitais. Evidentemente, esses aparelhos têm uma vida útil bem maior. A prefeitura hoje tem mais uma inauguração que aqui em Samambaia, na retransmissão da TV Bandeirantes, não é isso? Lúcio, com a Samambaia, Lagoa de São João, Marquinhos e Ubiraçaba recebendo esses benefícios,
Tem mais alguma localidade do município que vai receber também sinais de televisão? Há um ano atrás, a prefeitura, através do governo Trabalho e Participação, inaugurou o sistema de retransmissão da TV Globo lá em Samambaia. E hoje, após um ano, 1º de outubro de 98, está inaugurando o sistema da Bandeirantes. É um sistema todo digital que sai para o consumidor, para os moradores da região, com melhor áudio e um melhor vídeo. Sábado, nós estaremos inaugurando o sistema da TV Globo lá em Itaquaraí. Então, isso é o governo Trabalho e Participação, levando a todas as localidades mais progresso, mais cultura. Isso aí fica tudo a custo zero para os beneficiados? É a custo zero. É, tanto a energia como a manutenção é tudo bancado pelo governo municipal, que não mede esforços para servir a toda a comunidade. A gente agradece aqui ao secretário de Administração Geral da Prefeitura Municipal de Brumado, que fez esses esclarecimentos. É a meta chegar a todos os distritos de Brumado com a melhor imagem e com o melhor vídeo, porque o governo Trabalho e Participação é a participação direta com o povo. Aqui estamos ao lado do senhor Zé Gonçalves, morador aqui dessa comunidade. Ele está vendo aí, é os últimos retoques para que o sistema Globo de televisão chegue aqui a Samambaia. A Samambaia, posteriormente a Bandeirantes. Digo hoje a Bandeirantes aqui na Lagoa de São João, Marquinhos do Ubiraçaba. Senhor Zé Gonçalves, é a Prefeitura de Brumado trazendo benefícios. O que é que o senhor diz para saber que hoje, na sua casa, o senhor vai ter uma imagem perfeita, um som perfeito da Rede Globo de televisão? Mas, rapaz, eu não acho que falar, não. Eu acho que é bom, um bom negócio. E é o seguinte, cada um de nós precisa, né? Agora tem uma cor também, a gente precisa, também tem que ajudar um pouquinho, né? É só. É, mas nós estamos ajudando através da televisão e posteriormente a Prefeitura de Brumado vai atender todos os problemas que são cruciais aqui nessa comunidade. A gente sabe que o prefeito de Brumado é uma pessoa só, então ninguém pode chegar, carregar, como se diz o ditado, né, o jumento de uma vez só e descarregar também de uma vez só. Então vamos colocando a lenha no jumento de acordo como ele precisa e aguenta carregar. Então é um benefício bom para aqui. Exatamente. Meu voto é para o doutor Edmundo, esqueci o nome do outro, doutor Maluz e Gerdel. Muito obrigado e boa tarde. Santos, vocês que estão vendo aqui a comunidade aqui de Lagoa de São João, como também de Marquinhos, Ubiraçaba e Samambaia, estão recebendo hoje Edmundo, porque educação significa, acima de tudo, educação. E você é aquele adepto à educação. Você traz educação para os confins de Brumado. Edmundo, o que é que significa trazer aqui para Lagoa de São João, Ubiraçaba e Samambaia, a retransmissão da Rede Globo no seu trabalho e no seu governo? Acho que é fundamental esse trabalho que nós estamos aqui hoje implantando nessa comunidade de Lagoa de São João, Ubiraçaba e Samambaia, o sistema de televisão da Rede Globo, que é um sonho, é uma reivindicação antiga dessa comunidade. E só agora, com um ano e 8 meses de governo, nós podemos atender essa reivindicação. Estou muito satisfeito porque a Rede Globo, que é um sonho de todos os moradores aqui, e é como você disse, Bira, a televisão é cultura, né? É educação para o povo. E é uma prioridade do nosso governo, por essa forma que eu estou aqui hoje, inaugurando essa obra, numa alegria, numa satisfação muito grande. Muito obrigado ao senhor prefeito municipal e daqui a pouquinho nós vamos fazer os atos de inauguração do sistema de retransmissão da Rede Globo para Lagoa de São João, Marquinhos e Ubiraçaba. Mais uma realização da Prefeitura Municipal de Brumado, Governo, Trabalho e Participação. De um dos líderes desta comunidade, o conhecido nosso Manuel Borges. Senhor Manuel, mais uma realização da Prefeitura Municipal de Brumado, trazendo para o senhor e todos os moradores da Lagoa de São João, de Marquinhos e de Ubiraçaba, a retransmissão da Rede Globo de televisão. É um sonho que vocês tinham, mas o prefeito Edmundo fez esse povo acordar realizando essa obra. Com certeza. E não tenho dúvida que com o governo de Edmundo vamos continuar conseguindo mais obras. Isso é importante. Para nossas comunidades, inclusive essa juventude, que sempre tem cobrado isso do prefeito, e o prefeito
tem sempre prometido e o que ele promete sempre realiza. E agora chegou o dia. É, esse dia de hoje é muito importante, né? Porque eu acho que as senhoras donas de casa, né? A juventude, uns adoram as novelas, outros gostam do seu esporte, outros gostam dos seus filmes, dos seus programas de televisão. E como a Rede Globo é de um conceito nacional, ela tem todos os programas que fazem entretenimento de todos. Então, senhor Manuel Borges, essa televisão vai trazer, acima de tudo, educação, lazer e alegria. Com certeza. Não tem nenhuma dúvida que isso eles cobram e é uma coisa que o prefeito está fazendo e é muito importante. Então, muito obrigado, senhor Manuel. Essa é mais uma realização da Prefeitura Municipal de Brumado, Governo, Trabalho e Participação. Saba, as imagens perfeitas, um som de alta qualidade do Sistema Globo de Televisão. Mais uma grande obra realizada pelo Governo, Trabalho e Participação, tendo à sua frente Edmundo Pereira e doutor Marlon Sobreu, aqui ao lado do prefeito e lideranças dessas comunidades. A felicidade a gente vê estampada no rosto de cada um. E daqui a pouquinho, quando o prefeito Edmundo Pereira Santos acionar os botões, vocês vão receber em seus lares aquilo que é de melhor em imagem e em vídeo da Rede Globo de Televisão. E para que isso aconteça, nós vamos conversar agora primeiramente. Quem é? Salvador Monteiro, por favor, Salvador. Quero se fazer presente. Você é gente que é da gente. E não pode faltar no meio da gente. Zé de Bia. Quer mais? Vocês vão falando aí todo mundo que estiver chamando. Porque esse povo é do povo. E sendo do povo, é quem? Pode chamar, Francisco. Francisco Cardoso. Faz parte da contenência nossa aqui, Francisco. Francisco Cardoso, um homem maravilhoso. Volta Edmundo, é um cara brioso. Só botou esse cara desse braço. Ah, é. Vai, Chico do Bocotó. Apresenta o Dom Faldão também. Chega pra cá, Faldão. Vem pra cá, meu amigo. Você é gente nossa. Você é gente da gente. Camilo Félix, se faça presente por gentileza. Pedindo aqui a presença da dona Judite. Por favor, dona Judite. Zé Carlos, João, João Almeida, se faça presente aqui, porque vai ficar todo mundo bonitinho na televisão. É mais? José de Bia. Você faz parte dessa alegria, José de Bia. Puxa, menina, vai. É a pergunta de Joaquim Oliveira. Aí, nada aqui na frente aqui. Gente, a gente que faz gente. Através dessa gente. Gente alegre e gente feliz. O prefeito Edmundo Pereira vai dentro de instantes inaugurar o sistema de retransmissão da Rede Globo de Televisão para a Lagoa de São João, Marquinhos e Ubiraçaba. E para saudar o prefeito, nós vamos convidar esta pessoa maravilhosa, este amigo de todas as horas. Vamos aplaudir o seu, o meu, o nosso amigo Tete! Boa tarde a todos. Hoje aqui é um momento de alegria, mais uma vez. Já inauguramos a Bandeirante com o doutor Geraldo Azevedo. Hoje, um pedido que a gente fez, o grande prefeito Edmundo, inaugurando o sinal da Globo para toda a comunidade de Lagoa de São João, Tamburi, Ubiraçaba, Marquinho, talvez pode pegar até no Goiburo. Acho que pode acontecer. De já, a gente agradece a todos os companheiros que estão aqui junto, presente na liderança. Vamos pedir essa comunidade, não só de Lagoa de São João, para
a lembrar no dia 4 dessa grande coligação que nós estamos. Hoje não estamos mais sem governo. Podemos enxergar o nosso companheiro que não está aqui, que esteve com nós lá na barragem, que é um grande deputado, Gedel Vieira Lima. Enxergando por aqui, que é um grande livro de todos, pai de família e mais da mãe de família, para deputado estadual, doutor Marlúcio Abreu, que não era para atender. Pode ser de dia, pode ser à noite, pode ser à madrugada. Ele é um homem forte no trabalho. Eu espero, minha gente, que vocês, no dia 4 de outubro, se lembrem de se eleger esses dois homens, junto com Sérgio Borges, o nosso governador, e o nosso Senado, o senador Dr. Paulo Souto, e o nosso presidente Fernando Henrique. Acho que aí nós estamos com a corrente bem alinhada para esse grande prefeito que nunca mediu esforço para fazer trabalho. Ele sem governo foi um bom trabalhador. E agora com o governo na mão, que com certeza nós não vamos ter segundo turno, vamos ser eleitos diretamente. Espero que Brumado vai virar uma grande cidade e o município ainda mais melhor. E já eu agradeço a todos e muito obrigado. Aí! Agora aqui, gente, eu vou chamar essa pessoa aqui. Ela é uma criatura fantástica, viu? Esse cara, ele tem o nome daquele que nos salvou. Ele chama-se Jesus Cristo Nosso, e eu vou chamar ele também, que é não salvador da pátria, mas é um salvador amigo, amigo de todas as horas. Com vocês, Salvador! Obrigado. Hoje aqui reunido mais uma vez, né? A verdade é que nós hoje vemos mais uma vez a nossa comunidade reunida, né? Para mais uma vez a inauguração de um sinal que há tanto tempo, né? Odetinho, não só ele, mas todos a nossa comunidade vivia cobrando, né? Do nosso prefeito Edmundo. E hoje estamos aqui realizando essa grande obra. E eu tenho a certeza que não é só isso, né? Que vai trazer a nossa comunidade, mas várias outras, eu tenho a certeza que vai ser, né, realizada em nossas comunidades, não só aqui, mas nas comunidades vizinhas. Tivemos também obras ainda para ser inaugurada. E tanto agradeço de coração a presença de cada um de vocês aqui nesse momento, né? Eu não conheço cada um pelo nome, mas o que eu digo é muito obrigado a cada um. E nós vamos com a grande honra nessa caminhada novamente, né? Deputado federal, a deputado estadual, novamente na caminhada, Gertão Vieira Lima, né? 15-18. Maluça é deputado estadual, nós sabemos, precisamos dessa grande força. 15-105, né? E portanto, eu acredito que vocês, não só essa comunidade, mas toda essa comunidade vizinha, não vai decepcionar. Portanto, eu agradeço a cada um de vocês e no dia 4 de outubro contamos com a ajuda e a colaboração de cada um de vocês. A consciência é sua, portanto, está no coração de cada um. Muito obrigado. Aê, a gente sabe que rapidinho é 15-18 geral, 15-05 Marlúcio, 45 Fernando Henrique, 25 Sérgio Borges, 25 Paulo Souto e 2000 Edmundo novamente. É, não é? Quem é que quer Edmundo prefeito para sempre aqui no lado? Pode mudar não, meu filho. Time que ganha não se mexe. Time que ganha não se mexe. É maravilhosa que você conhece, que chama-se Sivaldo é amigo, olha! Seu prefeito, amigos e amigas, nesse momento, eu também não poderia deixar de agradecer o nosso prefeito pelas obras que vem realizando nos nossos municípios. Nosso prefeito, você
que me permite chamar assim e estar de parabéns. Você, senhor prefeito, é um herói, porque seu governo tem realizado tantas e tantas obras no nosso município. E pior será agora, que com essa aliança que nós fizemos, que foi difícil, mas aconteceu. Diversos anos a gente vinha lutando para que isso acontecesse. E hoje, graças a Deus e graças aos amigos e os correligionários, que hoje temos essa coligação. Por isso, daqui para frente, vamos ver o município de Brumado, a Séria, mudar como está mudando o dia a dia. Isso é uma união do partido, do PMDB, que conseguiu essa aliança que a gente já está vendo o retorno. E também nesse momento, quero dizer a vocês e pedir de coração, vamos se unir, vamos votar nos nossos candidatos, para que essas obras continuem, porque se nós não votarmos nos candidatos do nosso partido, nós seremos desgastados no município e na sede. Por isso eu apelo cada um de vocês, cada um eleitor, que no dia 4 de outubro, quando se levantar de manhã, lembre de votar num grande companheiro, um deputado que está na história da Bahia, que tem conseguido diversas obras para o nosso município, que é Gedel Vieira Lima. E que vote nesse candidato para que continue esse trabalho e dando sustentação ao nosso prefeito. E também vote no companheiro, amigo e toda hora, que é Marrúcio, o companheiro da gente, o companheiro do Corazão. E também vote nos candidatos da aliança, que é César Borges, 25, e Paulo Souto, 25. E também Fernando Henrique Cardoso, 45. Meus amigos, vamos eleger esses candidatos. O meu abraço, muito obrigado. Gente sabida, gente, esse povo não é bobo. Edmundo está inaugurando a Rede Globo. Vamos lá, Edmundo, encerrar a placa, depois você vai... Joaquim Oliveira, seu Joaquim, faz favor, seu Joaquim, faz favor. Este teus cabelos brancos, bonitos, essa cabeça inteligente e maravilhosa, essa cabeça da felicidade, essa cabeça da inteligência, aonde o tempo passou, mas a alegria continua, né, seu Joaquim? E é por isso que o pessoal aqui presente vai ouvir nosso amigo, o senhor Joaquim, o homem que tem felicidade, porque felicidade não tem fim. Com vocês, senhor Joaquim. Meus prezados amigos, meus irmãos, meus companheiros, boa gente desta terra, quero aqui neste instante presente ao meu ilustre prefeito Edmundo Pereira Santos. Quero dizer ao povo desta terra que se conhece o bom prefeito pelas suas realizações. Edmundo, prefeito, há 2 anos desse município, e com mais 2 anos, será 4, ele vai dar Brumado 40 anos de desenvolvimento. Meu prezado amigo, ex-prefeito Manuel Lima e todos os nossos companheiros que aqui estão presentes. Eu jamais não podia deixar de estar aqui presente a vocês. Jamais eu não podia deixar de estar lá naquela pedra que seria plantada naquele vale do Rio de São João, que será construído pelo sacrifício do nosso prefeito e o deputado Gedel Vieira Lima. Meus prezados amigos, meus irmãos e companheiros, eu quero pedir os amigos, meus irmãos, para votar para governador do criador parente do meu amigo, seu Manel, César Borges. Presidente da República, Fernando Henrique Cardoso. Para senador da República, Paulo Souto. Deputado federal, Gedel Vieira Lima.
para deputado estadual, doutor Marlúcio. Dando meu recado e dizer a você que amizade é que não tem parafuso. Quanto mais aperta a porca, mais a rosca vai. E tem que batendo no meu ferrugem. É nesse instante que eu vim aqui, que eu queria estar apresente a vocês. E quero deixar os meus agradecimentos e faço nota a todos e todos nós continuamos com paz e felicidade. Vamos bater palma para o prefeito de Minas. As garotas me acham um bobão. Mas era chique. Desculpa por tomar seu tempo. E agora o prefeito Edmundo vai fazer o encerramento da placa, inaugurando essa obra aqui agora, por ele realizada no governo dele, ao lado do Mané Borges, chamando aqui, ao lado também do senhor Amadeu, para fazer o encerramento da placa, inaugurando definitivamente a Rede Globo. De retransmissão do sinal da TV Globo em Umbiraçaba e Redondeza. Prefeito Edmundo Pereira Santos, vice-doutor Marlúcio Rodrigues Abreu, Prefeitura Municipal de Brumado, setembro de 1998. Brumado, trabalho e participação. E é o auditório, Umbiraçaba, Marquinho, Robô. É uma satisfação muito grande. Aqui hoje, inaugurando a obra que era um sonho dessa comunidade. Sempre quando visitava essa comunidade, ela me cobrava da necessidade e da importância que seria o sinal da Rede Globo. E graças a Deus, um ano e 9 meses só de governo, nós já estamos aqui atendendo uma reivindicação dessa comunidade, que é a implantação desse sistema. Mas eu queria, no rápido da minha falação aqui, dizer a vocês que com 1 ano e 9 meses que nós temos de governo, e nós temos ainda 2 anos e 3 meses para governar Brumado, nós temos ainda que fazer muito por essa comunidade. E nós temos feito nesse 1 ano e 9 meses. Aqui o Graçá, vocês estão acompanhando a ampliação do colégio, uma quadra de esporte. Nós estamos iniciando a pavimentação da praça. Nós construímos também 3 salas de aula na comunidade de Boi Morto. Nós construímos uma sala de aula na comunidade da Floresta, na comunidade da Boa Sorte e na comunidade da Paraúna. E aqui nessa comunidade da Lagoa de São João, nós também ampliamos a escola aqui, construímos mais 2 salas de aula. E isso só num período de 1 ano e 9 meses. Como nós ainda temos 2 anos e 3 meses, nós temos que ir, e vamos fazer muito mais por essa comunidade. Ultimamente aqui, numa visita que eu estive aqui nessa comunidade, eu fui reivindicado para que pudesse fazer aqui uma barragem aqui numa comunidade do Salô. E eu quero dizer aqui a Dede que esse compromisso, essa reivindicação que essa comunidade solicitou do nosso governo de trabalho e participação, eu quero dizer a você, Dede, que nós iremos resgatar. Sim. Iremos resgatar essa barragem. Muito bem. Sabe da importância que há água numa comunidade. Hoje mesmo, nós assistimos uma solenidade da pedra fundamental da construção da barragem de Zé Gomes, no Rio São João. E tenho certeza que nós teremos muita força daqui, mais 2 anos e 3 meses, para que nós possamos fazer muito mais com relação ao combate à seca. Porque sabe que é fundamental a água em qualquer comunidade. E aqui no nosso primeiro governo, essa água aqui da Lagoa de São João, todo mundo sabe que foi uma luta nossa, foi nós que conseguimos essa água aqui da comunidade. Não tem outra pessoa, foi você mesmo. Então eu quero, no instante, agradecer a presença de vocês todos. Né? Eu quero agradecer aqui os companheiros que aqui me antecederam, o Ted, né? O Salvador, né? Que são pessoas que vivem no dia a dia aqui nessa comunidade. Eu agradeço a sua mensagem que aqui fizeram nessa solenidade. E quero agradecer também esse grande amigo nosso, que é Joaquim Oliveira, que está aqui nos prestigiando nessa solenidade. Joaquim Oliveira, que
de uma amizade que foi construída agora. Para ele ver a amizade do velho meu pai. Né? E diz os antigos que os pais com são amigos e que faltam os pais, o pai que fica tem que ser mais amigo dos próprios filhos do que o próprio pai que foi embora. E Joaquim tem demonstrado essa amizade, esse respeito, essa consideração a toda a minha pessoa e a todos meus irmãos, porque ele era muito amigo de meu pai. Na falta do meu pai, ele considera os filhos de meu pai muito mais amigo dele. E eu fico muito agradecido, Joaquim. Eu fico muito agradecido e você sempre tem demonstrado isso em todo lugar que a gente tem encontrado, você tem manifestado, né, essa amizade, essa consideração à minha pessoa e a toda a minha família. E quero aqui neste instante agradecer a vocês todos, né? Agradecer a Amadeu, esse companheiro que incansável, que nunca mostrou dificuldade no sábado, domingo. Eu soube que domingo mesmo ele plantou esse sistema aqui no domingo, de Samambaia e daqui Lagoa de São João. E eu soube que os nossos adversários estiveram aqui visitando essa comunidade no domingo passado. Aí perguntaram a Amadeu: Amadeu, o que é que tu está fazendo aqui em Ubiraçaba, em Samambaia? Ah, quem trabalha na prefeitura com o governo de Edmundo não tem nem sábado nem domingo feriado. Eu trabalho o dia todo. E eu fico muito satisfeito com isso. E você tem dado essa demonstração, né? De tem muita disposição, vontade de ajudar o nosso governo. Eu sou muito grato a você também, Amadeu, a Salvador do Táxi, a Miguel, toda essa equipe que está aqui, Luxo, todos que estão aqui, o Breno, né? O vereador Simvaldo, que está aqui também, prestigiando esse evento, né? Mané Boy, enfim, todos vocês. Eu sou muito grato a vocês todos, vocês estarem aqui hoje, né, prestigiando essa solenidade e com certeza que até o final do nosso mandato nós faremos muito mais ainda por essa comunidade. E quero aqui, no meu encerramento, só fazer um pequeno pedido a vocês. Né? Acho que não é nada demais eu fazer um pedido a vocês, né? Porque vocês também reivindicam nosso governo. E agora eu quero também, no final da minha falação, fazer um pedido a cada um amigo, a cada uma amiga aqui dessa comunidade. No dia 4 de outubro, agora, no próximo domingo, nós vamos ter uma eleição democrática, né? Para que nós possamos escolher o nosso legítimo representante, né? Do nosso município e do nosso estado e da nossa União. Nós estamos aí trabalhando com dois candidatos, um deputado federal e outro estadual. O deputado estadual, que é o Dr. Maruço, que você já conhece, é um amigo nosso, foi secretário de saúde do nosso município por um período de 2 mandatos, né? É o vice-prefeito hoje, com muita honra para mim, e o partido convocou para que ele assumisse uma candidatura de deputado estadual. Maruço é um companheiro que tem tudo para nos ajudar, ele ser eleito a deputado, que eu não tenho dúvida nenhuma, com o voto de confiança de cada um de vocês. Ele vai nos ajudar bastante, porque ele vai exercer o seu mandato de deputado com o governador que ele está aliado, que será o futuro governador César Borges, que dentro dessa aliança PMDB e PFE da Bahia, a gente fez essa aliança no sentido de buscar o desenvolvimento, o crescimento e o progresso de Brumado e da Bahia. E nós temos o nosso deputado Gedel Vieira Lima, que é o melhor deputado que Brumado já pôde apoiar até hoje. É reconhecido até pelos nossos adversários que foi o melhor deputado que canalizou o recurso de Brasília para Brumado. Brumado hoje virou um verdadeiro canteiro de obra e que é fruto do trabalho do deputado Gedel, buscando recurso em Brasília para que nós pudéssemos trabalhar. E aqui o exemplo, essas duas salas de aula que foram construídas aqui, né, foi recurso conseguido por Gedel Vieira Lima. O colégio de Ubiraçaba que nós construímos, ampliamos, a biblioteca que nós construímos em Ubiraçaba, a quadra que nós construímos em Ubiraçaba, tudo isso. E as 3 salas de aula do Boi Morto, de Samambaia, de Floresta, Boa Sorte e Baraúna, tudo isso que nós fizemos naquela região, a barragem que se deu início hoje, tudo foi fruto do trabalho do deputado Gedel Vieira Lima. Isso eu estou dando um exemplo só aqui nessa região. Fora as outras regiões de Brumado, que virou um verdadeiro canteiro de obra, e o Gedel tem me dado esse apoio, essa sustentação para que nós possamos, né, cumprir rigorosamente com os compromissos que nós fizemos da nossa campanha quando eu fui candidato a prefeito. Espero de cada uma das minhas amigas, de cada um dos meus amigos, né, esse voto de confiança no próximo domingo agora, dia 4 de outubro, para que nós, dentro dessa aliança com o governo do estado, César Borges, nós possamos mostrar, depois das eleições, que é o grupo político que o povo acredita, é o grupo político que o povo tem simpatia, é o grupo político que o povo tem a credibilidade e é o grupo político que está realmente comprometido com os problemas da nossa comunidade. Esse grupo político não é só Edmundo, é toda uma equipe, é todos os militantes, é todos os membros do diretório, são todos vocês que são simpatizantes do PMDB, vocês todos se transformam em um grupo político.
E esse grupo político foi a melhor opção para Brumado. Foi aonde Brumado começou a desenvolver, foi quando esse grupo político assumiu o comando do destino de Brumado. E tenho certeza que vocês agora no dia 4 irão corresponder com esse voto de confiança a esse grupo político. Votando para Gedel Vieira Lima, para deputado federal, 1518, e para deputado estadual Marluce Abreu, 1505, para governo do estado César Borges e para senador Paulo Souto, que é os dois tem o número 25, e para presidente da República, Fernando Henrique Cardoso, que é o número 45. Muito obrigado a vocês e que Deus abençoe a cada um de vocês. E que no dia 4 de outubro, cada um de vocês serão um soldado, né, para que busca a grande vitória, que é essa vitória que nós iremos levar no dia 5 para César Borges, como o grupo político mais forte, mais sério e mais que trabalha por Brumado. Boa tarde a vocês e muito obrigado. Faz tempo que ele pergunta o que você não quer me dizer. Te dou carinho, muito amor, tenho brada. Quando ela tá zangada, não adianta conversar. Quando chego tarde em casa, eu... deputados do Brasil. E para deputado estadual, votemos maciçamente no amigo que está sempre do nosso lado. Vamos com Gedel, Marluce, César Borges, Paulo Souto e Fernando Henrique, pois eles e o PMDB... As urnas com Gedel Vieira Lima para deputado federal, ao número 1505. Com Gedel e Marluce, as benfeitorias chegarão logo. Gedel e Marluce, ele que é a alavanca para o nosso crescimento. É a melhor opção. 1505 é pra ganhar. 1505 é pra ganhar. 1505 é pra ganhar. É o nosso ideal. Doutor Marluce, deputado estadual. 1505 é pra ganhar. Mais uma vez eu fico muito satisfeito aqui nessa comunidade, né, participando de uma solenidade, de mais uma solenidade da implantação de um sinal de televisão. Hoje nós vamos implantar aqui o sistema Bandeirante, vai funcionar aqui o Bandeirante, mas já assumiu o compromisso com a comunidade e Amadeu estará aqui na próxima segunda-feira modificando o sinal de televisão de Bandeirante para SBT. A gente sabe perfeitamente que a comunidade que é aqui, o SBT. Pode ficar tranquilo que na próxima semana vocês vão pegar o canal do SBT. E quero dizer a vocês, da minha gratidão a essa comunidade de Samambaia, nós que estamos com 1 ano e 9 meses ainda governando Brumado, nós temos 2 anos e 3 meses, nós temos que fazer muita coisa ainda por essa comunidade. Mas eu acho que também é importante vocês terem essa ajuda agora nessa eleição, dia 4,
que o público gosta muito, que é pro nosso candidato, que é Gedel Vieira Lima, que é o número 15, 18, do estadual, Marcos Abreu, 1505. Para o governador, Messias da Boge, e para o presidente da República, Fernando Henrique Cardoso, e para o senador Paulo Souza. O número de César da Boge é o número 25. E de Paulo Souza para senador também é o mesmo número, 25. E de Fernando Henrique é o número 45. Então eu agradeço a presença de vocês todos e eu quero convidar vocês para que nós possamos agora, neste instante, botar o sinal de bandeirante que na próxima semana será o SPT. Né? Ô Milton, vem cá, Milton, você chegou agora. Olha, eu estou pedindo desculpa aí, porque eu tenho um compromisso às 6 horas agora em Brumado. Viu? Eu tenho um compromisso às 6 horas de uma inauguração em Brumado. Hoje o dia foi uma maratona, tá aí. Você tá vendo como eu já estou aqui falando rouco, né? Mas eu quero agradecer a presença de vocês todos, quero agradecer a presença de Mané Borges, Simval, né? Todos os amigos aqui da comunidade, Zé Pereira, né? O nosso companheiro amigo, ex-prefeito Padre Souza Lima, essa grande liderança, amigo dessa comunidade. Quero agradecer a presença de vocês todos, né? Da minha equipe de governo, né? Da imprensa escrita, falada aqui, marcando presença em todos os eventos nossos. E quero desejar a vocês uma grande vitória no dia 4 de outubro, votando em César Borges, votando em Fernando Henrique Cardoso, em Gedel Vieira Lima, Marluce Abreu e Dr. Paulo Souza. Gedel Vieira Lima e Marluce mandou pedir desculpa a vocês. Eles estiveram hoje na solenidade da pedra fundamental da construção da Barragem de Zé Gomes, lá no Rio São João, mas por questões de compromisso, Marluce em Catité e Gedel em Itapetinga não pôde estar aqui presente, nem aqui, nem na Lagoa de São João. Mas mandou para transmitir para cada um de vocês aquele abraço e o agradecimento pelo voto de confiança que cada um de vocês irão depositar na urna. E a vocês todos, muito obrigado e que Deus abençoe a vocês e uma boa tarde, viu? Peraí. Vem, Bandeira. Abre aqui um pouquinho. Essa transmissão. Ela demora pra caramba pra entrar em imagem. Aí. Ele tá embaixo do senhor. Aí é Bandeirante. Mas, se Deus quiser, a próxima semana, vocês vão ter aqui a SPT, tá bom? Tá bom. Tá bom. Vocês vão aqui no clube e SPT. Olha, boy. Simval. Olha ali, mano. Vem pra cá, gente. Senhora, vocês vão ver. Vamos lá. Pronto. Nós vamos ter que encher de placas aqui um dia ainda. Tá bom?